Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. A arquibancada parece um mar azul-grená. A torcida não para de cantar. Este é o clima hoje aqui no Camp Nou. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Recebeu em boa posição. Mané meteu a bola para frente. Agora é com Roberto Firmino. Jogou na frente para ver o que dá. Lançamento por entre a defesa. Fabinho. Chamberlain. Salah. Que maravilha. Arriscou para a meta. Defesa incrível do goleiro. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter. Vidal. Olha só a precisão dessa troca de passes. Eles estão praticamente brincando com a defesa adversária. Mas brincando e jogando sério, sem intenção de dar o leque. É um recurso para quem sabe jogar assim, respeitando o adversário, o próprio futebol e o estilo de jogo da equipe. Meteu a bola ali na ponta. O Wijnaldum. Recebe Chamberlain. Salah. Defendeu. Milton, para acertar um chute daí, você precisa ter um chute da sua vida e o goleiro ter a falha da vida dele. Não é fácil não. Wijnaldum. Apareceu bem na hora. Messi. Avançou em direção à área. Vem o passe. Chegou cortando na hora. Pô, o cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. Era hora de ser menos faminha, sei lá. A metida de bola. Chamberlain passou por trás da defesa e recebeu a bola. Vem a batida! E pensou na defesa. Está bem, goleiro. Bombardeio para cima do goleiro. Ele fez mais uma grande defesa. Defesaça! Abriu o jogo lá na direita. Chamberlain. Fabinho. E agora? Lá vem a batida! Lá vem gol! Até o torcedor adversário bate palmas para uma batida dessas. Não tem como não admirar. Quando se faz um gol como esse, Milton, não importa se foi exatamente isso que ele quis fazer, se foi sem querer. Foi um golaço e tá valendo. Indefensável pro goleiro. Caminho aberto. 1 a 0. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear. Tem muito jogo pela frente. Soares. Está impedido. Bandeira marcou. Agora é com Roberto Firmino. Busquets. Griezmann. Tentou o passe. Mandou dali mesmo. Arnold. Meteu pelo alto. Imagina só se ele fura essa bola. E ele chegou livre. Salah. Desde o meu berço, e é verdade, eu vejo um monte de gol virar placa em estádio. Mas tá na hora de virar placa para grande defesa, e essa é uma delas. Chegou na marcação e recuperou a bola. Chamberlain.
Mané. Mané tentou a metida de bola. Messi. Dembélé. Mané. Foi bem no lance e fez o corte. Busquets. O time não perdeu a chance. Fez 1 a 0. Agora é com o Messi. O assistente levantou a bandeira, hein? Vidal. Dembélé. Bola enfiada pelo meio da defesa. Se ela tivesse chegado ao seu destino, seria uma belíssima jogada, mas não deu. Dá pra dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. O árbitro apita fim do primeiro tempo. Não é fácil manter esse ritmo até o final. Quero ver se vão manter esse pique pro segundo tempo. 1 a 0 e nada decidido. Vamos ver na segunda fase o que acontece. Vamos para os 45 minutos finais. Até agora só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória. Griezmann. Bola enfiada entre a marcação. Foi bem na defesa, foi muito bem. Robertson. Piqué. Vidal. Metida de bola ali para o companheiro. Wijnaldum. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. E o time parte em contra-ataque. Van Dijk. Vai mandar a bola direto para o ataque. Mandou a bola para o ataque. Vidal. Agora é a vez de Dembélé. Para mim, a falta foi bem clara. Se fosse um pouquinho mais perto, dava para bater direto. Acho que é o caso de tentar buscar alguém lá dentro da área. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Olha, eu já perdi as contas de quantas vezes esse time ficou em... Roberto Firmino. Deixa Roberto Firmino. Foi fazendo uma fila, seria um gol de placa, mas ele acabou errando. Pela qualidade que tem, pela criatividade que está mostrando, é bom a defesa ficar esperta. Porque se ele perdeu essa, vai fazer a outra. Chamberlain. Meteu um bico nela, lá pra frente. Chegou bem, recuperou a bola. Vidal. Agora é com o Suárez. Chutou pra frente. Salah. Procurou alguém ali na frente. Belo passe. Correu bem. Se ele tivesse chegado no gol, seria um golaço. Foi uma linda jogada. Deixar o cara isolado na frente facilita tudo para a defesa adversária. Chamberlain. Lançamento por entre a defesa. Jogou a bola lá para frente. Bola enfiada pelo meio da defesa. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Roberto. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. E a defesa levou a melhor na jogada. Salah. Abriu pela esquerda. Tentou o passe. Roberto. Estava bem colocado. Cortou a bola. Mané.
cortou com a pontinha da chuteira. Griezmann. Messi. Chutou. Quase empatou. Esse gol perdido vai fazer muita falta no final. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? Vai meter pro gol! Ele mandou a bola pra frente. Keita! Dembélé passou pela defesa, tem tudo para finalizar. Fabinho. Vai tentar a batida. Foi bem ali na defesa. Vem o passe. Origi foi pego ali em impedimento. Recebe Griezmann. Parece que está faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Batida! Ele chegou em condições de marcar, mas perdeu a chance de novo. Bom, já teve uma, duas, três, sei lá quantas chances teve. Só não sei se vai continuar tendo tantas chances assim e desperdiçar tantas oportunidades como o time tem perdido. Origi. Origi tentou a metida de bola. Corte providencial do passe. Messi. Piquet. Griezmann, a metida de bola. O lance está parado, marcado impedimento. A defesa conseguiu afastar. Fim de partida. Foi só de 1 a 0, mas 1 a 0 são 3 pontos. Valeu pela vitória, né, Milton? O futebol poderia ser melhorzinho e tal, mas o que importa nesse caso mesmo são os 3 pontos. Chegamos ao final de mais uma cobertura ao